Caixa, Atlético na final. E aí, Marão? O Galo na final, mas correndo riscos, né? Mais uma vez, o Atlético entrou com uma formação diferente do belo jogo que tinha feito no jogo de ida na Arena MRV e acabou pagando por isso, né? Diante do América que precisava do resultado, foi para cima. Eu sempre digo, quando o América precisa do resultado, vai para cima, é um time perigoso, é um time que consegue bons resultados. A Copa do Brasil, ele foi jogar retrancado lá no jogo de ida, né? no jogo único, aliás, acabou sendo desclassificado. A América não sabe jogar assim, se defendendo para trás. Veio para cima, complicou o Atlético, que poderia ter tido o Alisson sim o jogo todo. Eu acho que... Quando o time vai bem e não precisa mexer, mesmo tendo o resultado de 2 a 0 a favor, o Atlético, mais do que buscar o título de campeão mineiro, ele está se preparando sim para a Libertadores, que vai ter o sorteio amanhã e Tatiaia está lá para cobrir. Está se preparando para o Campeonato Brasileiro, que está chegando agora em abril, e tem sim que ser insistente, com o time insistente, com o jogador novo que está chegando, que merece, que está preparado sim e que tem que ter oportunidades. Essa coisa de ah, eu estou com 2x0, vou pôr o resultado debaixo do braço, tá aí, ó. Correu o risco, teve bola na trave do América no primeiro tempo. O América jogou a segunda metade do segundo tempo aqui na grande área do Atlético por muito, o Everson fez uma defesaça aqui, por muito pouco Filipeão. o América não consegue a classificação, então eu acho que o Atlético tinha que ter começado com o Alisson sim